mais qualquer. Tudo bem? O vídeo de hoje eu vim mostrar a minha geladeira. E primeiro, muita gente estava falando que meus primos, que eles assistem no canal, eles estavam falando, porque eles não sabiam qual era meu celular, porque eles moram longe. Eles estavam falando qual era o meu celular antigo. O meu celular antigo é esse. Ele é um Samsung. Olha lá também, não sei se viram não. Ali, ó. Esse é um Samsung. Ele tá bem acabado. Bem acabado. Ó, atrás tá muito acabado. Muito mesmo. Só que ele tá sem bateria. Deixa eu tentar ligar ele pra mostrar. Fez isso porque você acha justo. Foi pela Clara. Então eu liguei e eu vou começar a gravar a geladeira. E a hora que ligar tudo, eu mostro pra vocês. Bom, bora começar pela geladeira. Bom, a geladeira, ela é toda rosinha. Rosinha inteirinha. Ela é muito linda. Ai, muito. Sério, a gente chama ela demais, de paixão. Bom, o que tem dentro dela? Ai, meu pé! Ai, ela é bonita do bebê. Tem essa parte cinza. E tem um negócio escrito aqui em cima, é escrito: descongelar, limpar, super frio e desligar. Então, pra nós, né, brincar, vamos limpar e desligar. Calma aí. Descongelar, desligar e limpar. Podemos abrir. Na porta, aqui ó, essa portinha, já temos uma sereia. A gente faz assim, ó, bem dó, né? Tem essa sereia, porque ao que vocês podem ver que a cauda dela é roxa. No quente, olha a magia. Esse cara faz parte da nossa. Olha a magia, olha a magia dessa menina. Rose Pink. Cada uma dessas músicas lindas. Esse cara, gente, quando a gente faz tudo, ela fica rosa pink. Bem top. Aqui dentro do olha que perfeito, gente. É uma forminha de gelo. Maravilhoso. E, gente, tá chegando Natal e eu ganhei muitos presentes. Eu vou mostrar pra vocês, tipo, muitos parcelados. Até agora tem 4. Eu vou ganhar mais 3 ou 2. É 3. Mais 3. Mais 4. Porque tem coisa da família. Então, até lá. Gente, eu tenho também essas forminhas de picolé. Que pode fazer em casa, tá? Tava escrito na caixa. Que tu pode botar o negócio e fazer em casa pra te comer, ó. São bem feitinhos, ó. Bem bonitinhos. Não tem nada escrito aqui, ó. E a caixinha também é bem bonitinha, bem perfeitinha. Oh, meninas! Aquelas blogueiras. Oi, meninas! Tudo bem? Hoje eu vou ensinar vocês a se maquiar. Não fecha? Outro dia não tava fechando, né? E assim se fecha, né? É assim, ó. É disso aqui pra baixo. Outro dia eu falei assim, não tá fechando. Quando eu fui ver, isso aqui tá pra cima. É óbvio que não fecha, né? Ô burro. É mais fácil você fechar do que fechar assim, ó. Você vai assim, ó. Você vai botar os seus 2 dedos assim e deixar essa bolinha no meio. Botar no buraquinho é bem mais rápido de fechar e bem mais fácil. Tranca bem mais rápido. E tem essa aqui, essa forminha de picolé que é verdadeira. Essa eu comprei no mercado. Só que a gente não usa muito, mas a minha mãe vai começar a fazer muitas receitas. Porque minha mãe, ela é muito boa em cozinhar. Ela fez uma sopa que eu não gosto daquele tipo de sopa, mas tá com cara de estar bem gostosa.
Eu te amo. Eu, hein? Que doida. Meu Deus, cai tudo quando eu abro essa geladeira. Pronto. Vamos começar aqui pela portinha. Vou botar mais pra frente. A gente já tem rodinhas embaixo, tá? Beleza? Começando aqui a porta, nós temos ovinhos. E a gente vira assim, ó. Só os caetões. Eu vou botar o celular aqui na frente pra mostrar pra vocês. Ó. Tem ovos ali, ó. Gente, os ovos, eles são bem bonitos, tá? Tem um lugar mais bonitinho pra botar. Melhor que vai combinar esse. Bom, tem esses ovinhos que eu tô mostrando pra vocês. Lindinhos. Maravilhosos. Gente. Desculpa a gente sair que meu pai tava me chamando pra ver um negócio do meu cachorro, porque ele tá comendo madeira. É doido. Então, os ovinhos, bem bonitinhos. Bem bonitinhos. Bom, tem essas talheres. Esse. Antes da gente casar, eu falei milhões de vezes pra Clara pra denunciar o Gael, pra colocar ele na cadeia. Esse. Falei. Muito batido. Esse talher pequeno, não, então eu não vou falar. Ó, vamos tentar falar os nomes. Esse que é a concha. Então, meninas, aprendem. Esse é a concha. A colher furada. Então, você acha certo deixar um cara desse solto? Esse talher que eu não sei o nome. E esse Com todas as leis. que eu também não sei o nome, só que é furado. E temos ovinhos, que eu amo aqueles ovinhos. Sabe o que é bom fazer nesses ovinhos, gente? Pegar chocolate. Sabe chocolate? Você sabe o que é chocolate, né? Tem gente que não gosta, mas quem gosta, pegar o chocolate e botar dentro. E quem não gosta de chocolate, põe... feijão, arroz, põe isso aí. Põe isso aí pra ficar bem. Alguns dados. O chefe da licença. Bom, gente, calma aí que eu não tenho onde apoiar meu celular. É que eu tô apoiando ele nas geladeiras. Acho que agora vai dar. Aê, Deus! Bom, gente, então deixa eu botar os ovinhos aqui. Os ovinhos. Nossa, Sofia, você... E aqui embaixo nós temos esse negócio de Não, tudo bem. Imagina, não tem palitinhos, ó. Palitinhos, só palitinhos mesmo. do Natal, né? O salão. Furei minha boca. Aliás, você precisa ir pra retocar. O teu filho botou o meu na cadeia. O meu filho. Tem essa madeira. O Gael na cadeia. E tem um tic-tac, bum, ó. Com ele, tira o Gael de lá em 2 tempos. Gente, uma coisa eu vou gravar no Natal os meus presentes. E aquelas. E. Ó, vou imitar mexendo aqui. Gente, o que eu vou gravar? Mais. O Natal, eu abrindo os meus presentes. E também no meu aniversário, que vai ter baladinha, né, gente? Eu vou mostrar meus presentes, tudo pra vocês. E a festa. E eu também tô indo pra praia, então gravar. Vou gravar. Minha mãe grava e eu faço besteira. Tem essa caixinha aqui em cima, aqui, ó. Essa caixinha aqui, ó. Aqui em cima. Mesmo que não houvesse. Mesmo que não houvesse. O que quer dizer? Dentro dessa caixinha tem. Deixasse o Gael na cadeia
garfos. senhora tirava ele de lá depressa. Negócio pra você botar docinho. E Eu só fiz isso o pra que fazer tinha que empadão ou botar catupiry. cometeu um assassinato. Meu filho não é assassino. Tem esse pedido, cerejas em Tá vendo calda. o que seu filho tá fazendo comigo? Eu tô chocada. Bruno, pelo amor de Deus, o Gael e a Clara eles são Ele abre. Se aconteceu alguma situação, ela deve Em ser calda, bem gostoso. Às vezes, sabe, as mulheres, elas se oferecem, elas ficam... Sabor da manhã, margarina. Ó, margarina. Tava assim, não tem nada dentro. Todos nós, homens, temos um lado selvagem, não é? Eu não concordo com o que vocês pensam, mas hoje na delegacia eu vou comer. Eu vou com você, dá licença. Doutor Gustavo, Tem também esses dois. o juiz certamente vai te tirar o Gael da cadeia. O tribunal está em recesso, Amaral. Mas alguma coisa deve dar pra fazer. Tem a moeba. Crime hediondo. A moeba, gente, é o potinho de moeba, só que isso aqui não é a moeba, é slime, tá? Sofia, você vai ter que aguardar o julgamento. Dizer que E o todos slime eu acho esses bem anos legal. que eu te ajudei não adiantaram de nada. O melhor que tem a fazer é contratar um bom advogado. Slime. E o meu slime tá diferente, eu acho que é porque eu não sei fazer. Mas, tipo, ele tá no mesmo conteúdo que a moeba, ela se quebra, ó. Tipo, ele não estica tanto, sabe? E ele gruda, tipo, eu não sei se é porque o slime não presta ou porque eu fiz ali errado, porque meu slime tá dando certo. Tipo, ele tá grudento, só que pra esticar, ó, ele estica bem. Oi! Fazer os barulhinhos, ele faz, ó. Trouxe um bolinho pra você. Ele faz meu barulhinho bem baixinho, mas faz, ó. Velhos tempos, que a gente se via todo dia. Agradecido, né? Acabei que eu não fui mais. Então, não gostei tanto, Você tá mas gostei. né? Gostamos sim. Tem um potinho de cerveja. Tem Não sei se é do jeito que um homem gosta de um. isso aqui, que é pra divisória. Aí o português vai Tem aqui, temos mais uma divisória. eu sei. Um pó de chocolate. Essas forminhas lindas. Essas forminhas. Esse pó de chocolate tá vazio, tá, gente? É pra botar chocolate. Pó de chocolate. E tem essa forminha. Essa gaveta também com milho. Pó. Ó. E ainda tem Ó. sentimento. Gente, a minha geladeira, ela é bem pequenininha. Eu não gosto de ter aquela geladeira enorme. A pessoa gasta 2.000 numa geladeira. Porque uma pequenininha, eu nem brinco. Imagina às vezes enorme, né? Porque, tipo, você pede mão pra sua mãe, a mãe fala, você vai brincar? Você fala, vou, mãe, vou. Do nada, você nem brinca. Eu só brinquei umas 5, 6 vezes só. E não tô mais brincando. Então, se for bom pra você pedir um presente pra sua mãe, compra roupa, tá, gente? É bem mais melhor pra você comprar roupa. Agora, tchau. Mentira. Tem que mostrar ainda o meu celular, né? Aquele meu antigo. Tudo bem. Gente, eu já tirei os meus jogos. Então, ele desligou de novo. Cadê meu amor? Pra mim dar o primeiro beijo do dia. Não, olha, aqui na frente tá escrito, sempre tá escrito assim, ó. Samsung Galaxy Duos. É duos grande. Ai, parece que Samsung. Bateu na ex-mulher, não é? Agora tá lá numa cela e a mãe indignada. Pobre de Gael. Pois vai pegar piolho no presídio. Eu que não boto mais a mão na cara pra cortar, viu? Hoje piolho. Seu Nick, vou te falar uma coisa. Bem feito pra esse Gael aí também, viu? Porque é rico, é milionário, mas sempre bateu na mulher. Tem que pagar pelo que ele fez. Ah, concordo. Tem senha. Palme da Chico, Deixa eu ver a senha. Você não pode ver. Foto, eu acho que eu tenho as minhas ainda. Deixa eu dar uma olhadinha. Peraí que eu fiquei emocionada com o Chico Francisco, minha divina. Já só tem 20 Ó, desligou, gente. Ele tá sem bateria, sério, ó. Symmetrias. Então é isso, né? Então, gente... Ô, Cris, ó minha casa. Ô, Cris, olha uma coisa que nós podemos fazer em casa. Cadê meu amor?
eu sei. Bora! Então, gente, foi esse vídeo. Espero que tenham gostado. Um beijão e tchau.